Meus amigos, há muitas pessoas que estão precisando de ler mais a Bíblia, de meditar na palavra para aprender. São pessoas que estão simplesmente se perdendo na vida. Poderiam estar conhecendo Deus, usufruindo do poder dele, porque ele é o nosso Pai. Não tem um ser humano que ele não goste, que ele odeie. Isso não existe com Deus, ele ama todo mundo. A pessoa mais perdida, Deus quer que ela seja destruída? Não, que ela venha ao arrependimento e possa nascer de novo para poder ir para o céu. O Salmo 113:5 diz assim: quem é como o Senhor nosso Deus que habita nas alturas? Não tem igual. O ser que olha a gente no pecado e tem dó de nós, tem misericórdia, envia o seu Espírito Santo para nos convencer da justiça, do pecado, do juízo, para nos tirar das trevas e nos colocar na posição de vencedores. Toma a decisão hoje, não tem como ele, ele supera tudo o melhor que você poderia pensar dele. Veja essa pessoa abençoada. Onde estava o caroço? Bem aqui, ó. Barriga. Na minha cirurgia de vesícula, que eu fiz há 15 dias. Entreguei nas mãos de Jesus e no dia que eu fui ao médico fazer revisão, eu não falei para ele do caroço, porque ele ia me levar para a mesa de cirurgia, mas quem ia me operar era o meu Jesus. E que tamanho que ele estava? Ele estava o tamanho de um caroço de uma azeitona. Foi embora? Foi embora. Palmas para Jesus. Agora vamos orar. Pai, ninguém é como o Senhor. Eu oro por essa pessoa que tem, por causa de um pecado, ó Deus, uma coisa louca que dura poucos minutos ou segundos, tem, ó Deus, se deixar levar pelo inimigo e vai para a perdição. Pai, perdoa essa pessoa, insista com ela, salve-a agora que ela está orando, em nome de Jesus. Seja uma bênção.